Os melhores memes da semana, bora dar uma olhadinha aqui. Celto, qual é a sua música favorita da Ariana Grande? Vamos ver. Ah. Ele vai desenhar ela? Ué, o quê? É? O que ele tá fazendo? Ah, beleza. Pô, eu achei que ele ia fazer alguma coisa de útil. Não que isso não seja útil, isso é bem útil, tá? Talvez pra alguma criança de 6 anos. Cara, eu realmente tava focado na parada da música, tá ligado? É, eu achei que ele ia fazer alguma letra de música, alguma coisa assim, não sei, não pensei. Bom, pareceu eu desenhando. Tem tanta habilidade quanto. A moça vai fazer uma companhia, derrubou o cartão no chão. Beleza, não conseguiu tá pegar, não conseguiu cara, pegar. Cara, isso aqui é um desespero tão grande quando tá acontece. Mesmo. Nossa, moça, pega com a unha, pega com a unha. Eu acho que ela tá tentando, né, Isabela? Como assim, moça? Moça? Cara, é que isso aqui é a linha do Equador que tá pressionando o cartão ali, que não deixa ele sair. Ai! Ó. Que isso? Meu Deus, ela não conseguiu. O cartão virou e ela não conseguiu. Como ela virou o cartão sem pegar o cartão? O problema disso aqui é porque deve bater um desespero e eu tenho certeza que na cabeça dela ela deve estar pensando assim, cara, o caixa com certeza tá pensando que eu quero dar o calote nele. Exatamente. 100%, velho. É que nem quando eu chego no caixa e falo assim, moça, vou pagar no débito. E aí o meu cartão não passa. E eu falo, não, tudo bem, eu vou passar no crédito. É uma humilhação forte também. É uma humilhação forte. Já aconteceu de eu esquecer o cartão e ter que ligar pros meus sogros levarem o cartão pra mim. Há muito tempo atrás. Humilhação forte também. Não posso gastar mais nada esse mês. Quinta, 3 de agosto. Cara, isso aqui também é sensação de desespero, tá? Você aí, ó, se você não se inscreveu nesse canal e deixou o like ainda, saiba que você está corroborando, você está fazendo com que eu e a Isabela vivo nessa situação aqui também. Deixa um comentário aqui pra engajar, porque o YouTube está nos burlando e nos colocando na geladeira dele. É verdade, ajuda aí o YouTube a entregar nossos vídeos, que de repente parou de entregar, né? Acabou o nosso engajamento. E você gosta de passar o dia aqui sentado, relaxando, pescando? Ah, tranquilo, não dá nem vontade de levantar daqui, cara. Uhum. Ah, que legal, legal. Gostoso. Ai, não. Eu ia rir ainda. Sabe quando você ri aí vem, graças a Deus, vem Jesus aqui e fala, não, minha filha, você lembra da imagem de Deus, assim. Entendi, entendi. Eu tô há 30 minutos rindo você disso aqui. Você sabe que um alinhador Invisalign é? Ele é muito mais que um aparelho. Invisalign é nada de metade e tudo de tecnologia. Inclusive um bate-check. Muito com mais conforto e rapidez. Muito bom. Isso aqui é as propagandas de aparelhos se elas fossem reais, de verdade. Verdade. Eu já usei aparelho, tá? Pra quem não sabe. Sim, eu já tive que me submeter a procedimentos estéticos, talvez. Não sei. Pra ter essa aparência bonita, que você fala que vocês já estão acostumados. Eu nunca usei aparelho. E aí eu sei como que é. Realmente é muito ruim mesmo quando você tá botando aparelho. Você tá acostumando com o aparelho. Você fala assim desse jeito mesmo? Ah, você não fala assim desse jeito mesmo. Mas atrapalha na hora de falar, tá ligado? Entendi. Principalmente quando você tá apertando o aparelho ali, é ruim. Ah. Quando eu boto um filme pra assistir comendo... Gosto. Gosto demais. Eu não sou muito desse aí, não. Adoro, eu sou a menina do tablet. Vai acabar a comida e tá na introdução ainda. Cara, isso é muito a Isabela. Adoro, adoro assistir série enquanto eu almoço. 100% a Isabela. É o meu momento sozinha, sabe? Olha lá. É o meu momentinho. Matou um pratão de pedreiro e... É assim mesmo. Nem terminou a introdução ainda. A Isabela, quando ela vai fazer pipoca ou compra um salgadinho pra ela comer, não dura até a introdução, velho. É sempre assim mesmo. Dura mesmo não. Eu sou desse jeito, me julguem, mas quem aguenta ficar com uma comidinha gostosa, quentinha, esperando? Quem gosta de comer comida fria, Leonardo? É alguém, não, que não sou eu, no caso. Eu gosto de comida fria. Não é que eu gosto, mas tipo assim, eu não me importo, dependendo da comida, claro. Flaga, eu acho que o meu noivo gosta. Meu noivo gosta o quê? Cigarretinho, amo. Tirando o X1 se ali. Se for de salsicha, eu não curto não, mano. Salsicha é asqueroso, mas cigarrete é gostoso. Ele percebendo, eu gente. Eu confesso que esse aqui é um jeito diferente de comer esse cigarrete, eu nunca vi, viu? É, lambendo assim eu também nunca vi, não. Eu queria falar que isso daqui, ele tava no momento de vulnerabilidade. Na hora que ele percebeu que ele tava sendo filmado, a postura até muda. Pô, pior que tá apetitoso pra cacete. Tá, assim, mano. Comenta aqui embaixo qual é o nome desse salgado aqui na sua região. Porque aqui a gente chama de cigarrete, mas pode ser enroladinho de queijo, enroladinho de... Presunto queijo. Presunto queijo, sei lá. Comenta aí embaixo. O mais gostoso que esse é o feito com massa de pão. Exatamente esse aí, não é? Não, esse daí é de massa de coxinha. Não, esse sola muito. Não. Pelo menos não devolveu a concha pra panela. Meu Deus do céu, moço. Nossa senhora! Que
Que isso, amigo? Gente! Caraca, que ignorância. Que ignorância, que boca é essa, meu amor? Ele enfiou a concha inteira na boca e nem se engasga, olha isso. Nossa, não, e detalhe, tem a opção realmente dele não ter devolvido a concha pra panela porque tinha gente gravando. Não, acho que porque não, de um não. Ser humano desse aqui, a gente pode esperar qualquer coisa, gente. Caraca, que ignorância, velho. Nossa, que tamanho de boca, amigo. Olha, devia estar muito gostosa essa comida. Chega, ele voltou a lamber, ó. Depois ele percebe que deixou um rachinho ainda e lambeu. Ah, o cara tá dançando ali. Fofo, tá? E cantando. Fofinho. Que lindinho. Isso daí é coisa de quem tá fazendo coisa errada. Por que que o senhor acha que cantar é coisa errada? Eu acho que é a música, entendeu, Isabela? Ele foi pego no flag ali, no momento íntimo dele. Que ele eu tá acho, se expondo demais. Eu acho vacilo das pessoas ficar filmando isso aí, tá ligado? Se ele tivesse cantando ali o Barbie Girl, por exemplo. Uhum. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu. Isso me lembra do Léo cantando o Mundo Ideal, enquanto ele fazia xixi. E eu filmei, obviamente não o Léo fazendo xixi, mas filmei, né, um... Pra infelicidade geral da nação. Filmei um fundo neutro e você escuta só o Léo cantando a música do Aladdin e a melodia do xixi dele ali acompanhando. Achei né? Vacilo. Eu vou fazer o mundo ideal, você faz o xixi. Tá. O mundo ideal, o mundo que eu nunca vi. Você deixar o like e se inscrever. Até aqui para neste canal pro Léo ficar rico. Período fértil chegou. Ok. Nossa, que bobeira, cara. Ai, safado. É assim mesmo, Isabela? Funciona? É assim. Nunca vi gente com preferências em Transformer, mas quem tem preferência em gente normalmente é assim mesmo. É, o plot twist é que ela é o Bumblebee, tá ligado? Mas eu achei fofo esse meme e ela é muito fofa também. Gostei. Nossa, você ri de tudo, né? A Isabela aí. Eu, quando sou sozinho, dou risada também porque sou louco. Você é assim também, Isabela? Eu sou. Essa risadinha de quem se identifica. Eu só queria falar uma coisa. Eu vi alguém nos comentários ali falando assim, ó. Às vezes me sinto até mal por rir de quase tudo. Parece até que tô desesperada por dentro tentando esconder a dor. Meu amor, eu estou desesperada também. Isso aqui é só uma válvula de escape, meu amor. E funciona. Eu gravando publi pro shopping da minha cidade. Eu gravando publi pro shopping da minha cidade. E ainda chamou a gente de sem noção. Ai, olha, meu Deus. Essa é aquela hora que você entende as pessoas, aquelas blogueirinhas que fazem aquelas publi falsas, uhum. Tá ligado? Porque realmente você tem que ter técnicas pra fazer isso aí. Você vai comer chocolate, não tem como, velho. Não, mas eu gostei que ela mostrou a realidade, tá? Ela poderia muito bem fingir que comeu chocolate ou coisa do tipo, mas ela foi muito sincera. Eu gostei da publi dessa menina aqui. E com certeza, ter virado meme, teve mais repercussão. O problema é que ela não deu nem tempo de dar aquela... Não, não. É que isso aí não tem classe, né, Léo? Isso aqui fica mostrando a língua não, assim, mas ó. Podia ter cortado, né? Ah, não, mas aí se cortou, pode falar que ela não gostou e que cortou, porque a reação de imediato não foi boa. Ela podia ter feito assim, igual a Ana Maria Braga. Ah, não, é muito falso. Mas é um cachorro. Estranho. Minha chefe é foda. Ela dividiu a pilha de currículos em dois, jogou metade fora e disse: eu não consigo trabalhar com gente azarada. Nossa, gente, cara, eu vim aqui... pra rir aqui e saí pensando que realmente, às vezes, ser youtuber é melhor do que ser CLT, pô, né? Não? Pior que isso aqui é muito mil de QI, velho, tá ligado? Quem já rodou ali nos currículos jogado fora é azarado, não merece. Pô, mas vai é mil... Tô brincando, tá, gente? Humor, não faça esse tipo de coisa. Humor e piadas, humor e piadas. Eu senti meio mal aqui agora. É, então, você lembrou do dia que a gente foi fazer processo seletivo? Eles ligaram pra falar que a gente não foi selecionado e eu comecei a chorar no meio da ligação, que nem uma derrotada. Tu lembra disso? Vacilo, meu Deus. As pessoas perdem tempo fazendo currículo, levando, sacanagem. Dinheiro. Sacanagem. Toma essa militada aí, bem na boca de vocês que acharam que ia ver esse vídeo aqui, sair rindo, e não esperava uma militada na boca. Memes pra quem é militante. Um mosquito que fica na parede vendo eu jogar água nele sem motivo algum. Só assim. Meu Deus. Demais. Cara, eu faço muito isso também. Eu odeio esses mosquitos que eu não paguei. Jogo água mesmo, tá? Desculpa, Luiz Amel. Tá, lembrando isso daqui, que é porque era nossa, né? Porque esse mosquito aí indica que o banheiro precisa ser lavado, não, só pra constar. Sempre aparece umzinho ou outro ali. Mas quando você lava o banheiro, ainda aparece um outro. Quando você lava o banheiro, né? Porque eu já falei que você não lava bem o banheiro, justamente porque os mosquitos ficam lá. Você não esfrega com cloro. Agora, quando eu lavo, eles saem. Tomando teu cu, é verdade. Agora a Shopee foi longe demais.
Eu demorei, eu só percebi por causa do Júnior. É o Júnior? É a Sandy, de verdade? Não, a Sandy parece. Agora, o Júnior entregou. Pô, mas ele tá fazendo igual o Júnior. O Júnior cantando é desse jeito mesmo. Eu não sei, eu não lembro. Ele só chegou pra cantar, vamos pular. É verdade, é verdade. E o que você foi fazer no mato, Maria Chiquinha? Cara, eu realmente tenho muita dúvida se essa é a Sandy de verdade não, ou não. Não, não é. Ela não ia se submeter a cantar com o Júnior falsificado. Não, ela se for a Sandy de verdade. Aí tá bem parecida com a Sandy original mesmo. Esse é aquele, ele não foi o Júnior falsificado, ele foi tipo assim, o DJ. Que DJ, menino? O DJ. Que DJ? DJ. Não, sim, quem? Eu sei, DJ, como se escreve. Muito obrigada por soletrar. Lavar o vidro aí? Deixa, vou, tá quanto, meu amigo? 10 quanto. 10 quanto? 10 quanto. 10 quanto. Só se for agora, meu amigo. É nóis. Ah, valeu, beleza, chapa. Beleza. Viu de cair? Ah, mano, muito bom, mano. Isso aqui só funciona com empresários, tá? Você aí, ó, que não tem no seu mindset como pode ganhar dinheiro. Todo mundo pode ganhar dinheiro de alguma maneira, tá? Pô, eu achei muito que aí mesmo. Exato, você aqui, ó, não tá percebendo a dor do seu cliente. Você precisa descobrir a dor dele, o que que ele tá precisando pra você entregar isso pra ele. Empresário, desconto. Por que que eu falei igual o Ronaldo Fenômeno? Então, tá tentando lembrar. Falou mesmo. Não estava esperando. Deixa a revelação. É que eu não tinha camisa azul. Que fofo! A maior tristeza dele é se for menina agora, pô. Pintou. Mas acho que se ele tá pintando a cara de azul, ele tem certeza, né? Ah, Léo, o que você acha? Ele pode estar pintando a cara de azul também, porque na realidade, Isabela, essa daí não é nem a mãe, entendeu? Essa aí é uma outra pessoa, e ele saiu junto com ela, pintou o rosto de azul pra disfarçar, porque ele falou pra mãe de verdade que ele ia comprar cigarro. Filho, mas você sabe, deixa eu falar uma coisa. Essa é a realidade, essa. Verdade. Mas você sabe que eu não acho que essa seja a moça que é a mãe, né? Você tá bancando a mina de grávida aí à toa, que eu acho que não é ela, mãe, né? Eles estão indo pro chá revelação. Ou então, a pessoa que vai parir o filho tá tendo, sei lá, um bonequinho da Tim ou coisa do tipo. Mas quando você vai em chá revelação que você é convidado, assim, você também tem que ir vestido de azul, de rosa? Sim, sim. O pessoal gosta de... Nossa, você realmente não tá no mundo de quem tem filho, né? Graças a Deus. Receba, pai. Falou antes de mim. Quando você percebe que ovo frito e frango frito são a mesma coisa, eles apenas têm uma idade diferente. Ah, mano... Não, gente, eu posso falar uma coisa aqui? Quando eu aprendi o que era o ovo na escola, praticamente ali um pintinho, que era pra ser um pintinho, que mas não é um pintinho. Que não deu certo, né? É, um pintinho que não deu certo. É, um pintinho que não deu certo. Mas eu fiquei um bom tempo sem comer ovo. Depois eu voltei porque, né, é vegano. Tô brincando que o pessoal já quase me cancelou por conta que eu falei a brincadeira lá dos músicos e o nosso editor deixou essa palhaçada. Teve gente que ficou brava com essa paga do bus. Teve gente que ficou brava, eu tive que explicar que é meme. E você vê a gente ficando brava e não me defende. É lógico, o problema é teu, eu não vou resolver teus B.O. Tu que assuma sua guerra com os músicos que você criou aqui. Cabelo bonito, moço. Quer dizer, moço. Caramba! Forte? Calma aí, moço, moça. É a moça. É a moça, eu já tô na dúvida. É uma moça, mano. Não é uma moça, Isabela, é um moço esse. Moxix. É uma moça, porque ela tem muita massa magra. Eu não sei, eu acho que isso não importa, né? Tipo assim, é uma pessoa muito forte. Isso daqui que é importante. E o shape fala por si só. Eu acho que é um homem. O Instagram dele é de homem, Isabela. B. Pastorello. Breno Pastorello. Ah, então você é muito forte, moço. Parabéns. Ele é um homem muito forte, mas isso daqui eu acho que ele fez esse vídeo pra levantar uma polêmica aqui, mais uma vez, a gente militando na cara de vocês, que é o seguinte. Até quando os homens cabeludos, tais quais eu, seremos tratados como mulheres, entendeu? Os homens que vão ficar nos tratando como mulheres só porque nós temos cabelo grande, cabelo bonito, sedoso. Entendi. Brilhoso. O pessoal confunde também, né, Léo? Vê esse seu físico aí e fala, com certeza é uma mulher. Cabeludo, físico, é isso que eu tô perguntando. Bateu o olho no meu popotão. Existem pequenas atitudes que podem mudar completamente as nossas vidas. Tadinha, mano. Nossa, que fofinha. Tadinha. Ah, tadinha. Ai, moço, cara, pede desculpa pra ela. Sabe o que isso aqui me lembra? Isso aqui me lembra meus gatos. Quando eu tô comendo uma comida, sei lá, pedi uma pizza, vou comer. Os meus gatos ficam desse jeitinho aqui, tá ligado, velho? E o Leonardo fica assim, dá um petiquinho, um pedacinho. A gente não pode dar nem um pedacinho, tá? Aí a Isabela vai e fecha a porta na cara deles. A Isabela não tem coração. Pai, imprime isso pra mim. Imprimir.pdf. Ah, não, mano. Isso é muito coisa
coisa que pai faria. No pô, caso, minha mãe faria. Mas o cara foi muito garoto de mandar a foto do hamster. Mano. Eu nem cogitei essa possibilidade. É uma figurinha, né? Mano. Não é uma foto, é uma figurinha. Ah, é uma figurinha, eu nossa. Eu não uso figurinha no WhatsApp, eu não tenho figurinha. Não tem nenhuma figurinha. Eu sempre quis ser o cara das figurinhas, eu acho o máximo. Eu roubo tudo do nosso editor. Eu gosto de duas coisas, figurinha e pessoas que sabem responder com emoji. Eu nunca sei quando usar emoji. Eu sou meio boomer, né, mano? Você é horrível, você é horrível. O Léo pergunta pra mim qual emoji usar. Nossa, que cara feio do caramba. Quando eu tinha 8 anos e minha mãe mandava eu cuidar do técnico que ia arrumar algo em casa. Nossa, que ódio, mano. Nossa, eu odiava isso, minha mãe. Quando eu faço as coisas dela. Fazendo, eu só passava assim, ó, só de canto de olho, assim, ó. Você queria mostrar pra ele, Isabela, que você estava lá, caso ele fizesse algum movimento que saísse ali do seu controle, você estaria lá, observando. Exatamente. Uma sombra. Exatamente. Inclusive, a gente trocou de internet recentemente e eu tive que assumir esse papel e fiquei extremamente constrangida. Quando eu fui chamar o Léo, na hora que eu voltei, o pessoal tava olhando a varinha de Hogwarts. A varinha aqui do nosso cenário que vocês não estão vendo. Ou seja, sem a minha supervisão, eles ficaram só admirando o nosso cenário, o que eu me senti muito importante, por sinal, porque eu falei, nossa, o nosso cenário é legal, né? Os outros tá interessado. A Mayara percebendo que errou a letra. Amor com 8 pessoas. Ah, caraca! Que isso aí? Ela falando, ué, gente, não é com 8? Cara, mas todo mundo tem uma música que você canta errado, assim, velho. É impossível, tá ligado? Ah, é verdade. Fala uma aí, Isabela, que você cantava. Amar é o deserto e seus amores. Eu cantava uma do Fala Mansa também, aquela lá. Ah, pra surdo ouvir, pra cego ver. Eu cantava, tipo, pra surdo. Surdo. Eu não sabia o que ele falava, então na minha cabeça ele falava surdo. Ah, pra surdo ouvir, pra cego ver. Aí depois que eu fui reparar na letra que ele falava pra cego ver, eu falava... Ah.